Outro comentário que eu quero a respeito de uma reportagem que a gente divulgou aqui no UOL, doutor Vecina, vamos colocar também na tela. Aquele comitê médico do governo de São Paulo, que sempre foi tido, acho que no Brasil, como um grande exemplo, né? Um grupo de 21 médicos que se reuniam toda a semana para discutir, né, quais seriam os protocolos, quais seriam as ações necessárias. O governo de São Paulo resolveu enxugar esse comitê, né? E agora 7 membros apenas. Essa informação foi confirmada por integrantes do grupo. Segundo o UOL apurou, o aviso foi dado na última sexta-feira, causou muita surpresa entre os médicos e alguns deles até dizem que acreditam que isso acontece por causa das agendas e também com as discordâncias com as decisões tomadas por Dória, né? O comitê recomendava uma coisa, o governador fazia outra. Isso é uma notícia ruim ou era hora já de enxugar mesmo? Já estamos numa situação mais tranquila, doutor Vecina? É uma péssima notícia, um péssimo exemplo que o governador Doria dá para o Brasil ao deixar de escutar vozes dissonantes. Essa é uma questão dos homens que estão no poder. O que eles gostam é de pessoas que dizem sim. O que o governador Doria está fazendo nesse momento é se cercar dos seus puxa-sacos. Não tem outro nome para isso. Puxa-sacos, os que sobraram, né? Os que saíram eram pessoas que destoavam do sim, né? Davam a sua opinião. O que o governador Doria está fazendo é caminhar para as eleições de 2022. E para isso, ele não quer dissensos. Infelizmente, os médicos que eu estava cercando e que ajudaram a enfrentar essa pandemia estão sendo colocados de lado. Ele certamente vai se arrepender disso, e eu espero que nós, que somos observadores disso, sejamos capazes de interpretar de maneira adequada o que ele está fazendo com pessoas que eram importantes para a condução do Estado brasileiro, do Estado de São Paulo, no meio dessa pandemia. Que duro isso.